Shalom, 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 povo de Deus, povo que gosta muito da sua palavra, palavra do teu Pai, palavra do nosso Pai. Estou a cumprimentar o povo de Deus em qualquer lugar onde se encontra. Aqui é o vosso bem-amado evangelista Macu, Kangui Fuene, na versão portuguesa, às quartas, às 8h30, como combinamos, mas hoje estamos um pouco atrasados. E às sextas-feiras também, às 8h30. Eu cumprimento o povo de Deus, convido alguém para entrar na linha, convido alguém para entrar, para compartilhar a palavra de Deus conosco esta noite. Amém. Aqui o vosso irmão, Evangelista Macu, estou aqui em Dublin, na Irlanda. Deus Pai Santo, Pai de toda a santidade, glorifica seja o teu nome, nós te abençoamos, nós dizemos que o Senhor Deus da Paz nos abençoa, abençoa cada um de nós que nos acompanhará nesta noite e que o Senhor que possa receber qualquer coisa na tua parte. Em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Ah, Jesus. Vamos escutar a canção da nossa irmã, a nossa irmã Sofia, que nós amamos muito. E Deus vai nos abençoar. Amém. Aleluia. Oh, Jesus, glória seja a Deus. Deus Pai Santo, aleluia. Pai da vida santidade. Deus e a terra, seu nome é o semeador. Convida alguém para entrar na linha, convida alguém. Faz uma evangelização dentro de casa onde está. Convida alguém para entrar na linha. Sempre adorarei o nome de Jesus. Eu sempre adorarei de dia, de noite, sempre o nome de Jesus. O nome eu sempre adorarei. Aleluia. O nome de Jesus. Convida alguém, meu irmão. Hoje é o dia da bênção do Senhor, na versão portuguesa que o vosso homem, o vosso servo Deus, o evangelista Macu, Kangui Fuene. Aleluia. Deus deu fogo da vida, Deus mostrou-te de manhã, Deus fez-te muito favor. Semelhança, seu nome é o Jesus. Jesus é o Pai de todas as nações. Aleluia. Convida alguém, meu irmão, para convidar alguém para entrar na linha. Convida alguém para esperar. Quem será o primeiro a entrar na linha? Nome de Jesus. Eu sempre adorarei. O nome de Jesus, eu sempre adoro. Quem está no nosso nome de Deus? Seja um criador de Deus. Onde você estiver, pode adorar Jesus. Pode glorificar o seu nome. Aleluia. Ninguém te proíba a louvar o nome de Jesus. Oh, ele é o teu criador. Ele é o teu tudo. Ele é o Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis. Aleluia. De dia, de noite, sempre adorando te vou. Aleluia. É por isso que o evangelista Macu adora sempre o Senhor. Eu louvo sempre o Senhor. Oh, meu irmão, aquele que me libertou. Oh, Satanás. Quem me libertou, o nome dele é Jesus, o nome de Galileu. Convida alguém.
Aleluia. Aleluia. Obrigado, obrigado. Meu irmão Cassio Ramazani, Deus te abençoe. Nome de Jesus, eu sempre adorarei. Eu sou obrigado a adorar o Senhor. Ele é aleluia. Glória a Jesus. Glória a ti, Senhor. Aleluia. E a semana passada, não, quarta passada e sexta-feira, falamos sobre o segundo livro dos Reis, no capítulo 5, versículo 1 até 16. Falamos isso dois dias, falamos quarta, falamos sexta. Nós falamos com que o poder da palavra, mostramos que havia um homem chamado Naamã. Essa pessoa era consideravelmente no reino sírio, mas infelizmente esta pessoa era leproso. E eu demonstrei que toda a consideração que lhe dava o rei era incapaz de curar a doença deste homem, o chefe militar. Mas havia uma serva que estava no serviço da mulher dela, conhecia o Senhor, conhecia o Eliseu, ele disse, não, conheço alguém, e este alguém, se ele orar, vai, com que Deus cura essa lepra. E Naamã foi, quando ele chegou lá, com as suas pretensões, a dizer, não, o homem de Deus queria que sair, lhe receber, fazer essas coisas todas, a cerimonia. Eu mostrei que as pessoas, quando querem a cura, não podem vir com as pretensões. O homem de Deus diz, vai, deita-se no rio de Jordão 7 vezes. Ele falou, não, Jordão é mais sujo, ele queria melhor rios. Eu demonstrei também que há pessoas que olham aquela igreja, ele chapa, aquela igreja não é bom, aquela igreja eu não quero entrar aí porque é sujo. O problema não é a igreja, ela chapa, o problema não é que a igreja senta no chão, mas o problema é se a lâmpada está acesa na igreja, você entra nessa igreja e serás abençoado. Aleluia. Se é uma igreja que confessa o Senhor Jesus como o Rei e o Salvador, esta é a boa igreja. Vocês não precisam de climatização na igreja. Se nós tivermos, é bom. Depois eu lhe mostrei onde toda parte que é o Filho de Deus está. Não sente vergonha. Anuncia a palavra de Deus. E daí, Deus não te abandonará. Deus vai te sustentar toda hora. Aleluia. E hoje, e mostramos também no fim que Naamã, quando cumpriu, entrou 7 vezes. E quando ele saiu, ficou curado, sarado, da lepra. E nós demonstramos que ele veio com tantas coisas para dar ao homem de Deus. O homem de Deus recusou isso. Eu mostrei que nós, homens de Deus, não podemos tremer, mas, sobretudo, as coisas materiais. Mas, se ele viesse dizer, olha, eu quero dar meu coração ao teu Deus, Eliseu. Eliseu ia ficar mais satisfeito. Porque Deus precisa, não é teu dinheiro, Deus precisa muito. Deus precisa muito. O que é importante é a tua alma. Aleluia. Aleluia. As coisas é bom. Eu tenho fatos e sapatos, muitos homens que me deram. Há uns que levam meses e meses para não meter. Mas entrega teu coração a Deus, serás abençoado. Aleluia. E hoje nós queremos entrar num outro capítulo. Estamos a andar sempre conforme que Deus quer nos levar. Estamos a andar sempre conforme a revelação do Senhor. Estamos a andar sobre a revelação. O que Deus quer nos fazer, quer nos trazer, para nos aplicar, para nos levar no povo de Deus. É isso que nós hoje estamos no livro do Amós. Amós encontra... Depois de Osé, Amós está aí, o livro de Amós está aí. Aleluia.
meu irmão Gabriel Congo Chanza, Deus te abençoa. Convida alguém para entrar na linha. A minha irmã também, em Cristo, Naomi Maquese, Deus te abençoa. Convida alguém para entrar na linha. Aleluia. Convida alguém. Convida alguém. Aleluia. Aleluia. Hoje estamos no livro de Oséias, capítulo 4, no seu versículo 12. Eu gosto muito desse versículo porque há dias estive em Angola, foi a minha, meu versículo que Deus me deu para levar ao povo de Angola e abençoou muita gente. Muita gente ficou abençoada. Porque o povo de Deus tem que saber que um dia Deus espera se encontrar com este povo. Aleluia. Deus conta se encontrar com este povo. Aqui o profeta Oséias, no capítulo 4, versículo 12, diz, portanto, assim te farei, ó Israel. Aqui Deus está a falar, está a mostrar ao povo de Israel que escuta o que estou a te falar. Aleluia. Deus te abençoe, minha irmã Blandine Kiamé, meu irmão Gabriel Kangosha. Convida alguém, diz, para entrar na linha. Oh, meu amor do coração, Deus te abençoe. Irmã Naomi Maquese, Deus te abençoe. Continua a convidar alguém. Evangelista Janete Graça Macuiza. Oh, Deus te abençoe muito, minha irmã, homem de Deus. Eu espero te encontrar com você. Continua sempre a administrar a palavra de Deus. Natasha Noah, Deus te abençoe. Aleluia. A Bíblia, a nossa irmã, Toussaint Baptiste, Chris, Deus te abençoe também. E estamos a falar no livro de Oséias, capítulo 4, no versículo, só o versículo 12. Aqui, a palavra de Deus me diz o seguinte. Portanto, assim te farei com Israel. Aqui, Deus está a dizer que, ó Israel, escuta, quero te mostrar o que eu vou fazer nos próximos dias, nos anos a venir, nos anos que virás. E, por isso, te farei. Prepara-te, Israel, para te encontrar. Para te encontrar. Prepara-te para te encontrar com teu Deus. Aleluia. Aleluia. Deus é bom. Deus é muito bom. A Bíblia nos diz aqui que o povo dele, que é o povo escolhido, o povo de Israel, onde nós também somos incluídos hoje ao aceitar Jesus Cristo como Senhor, o Salvador. A Bíblia me diz no livro de João 1:12, a Bíblia diz, os que acreditaram em Jesus, os que receberam Jesus, Jesus deu-lhes poder de ser chamados filhos de Deus. Nós não nascemos filhos de Deus, mas nós chegamos a ser chamados filhos de Deus. Aqueles que deram seus corações a Jesus. Meu irmão Alves João, Deus te abençoa. Domi Domingos, oh, Deus te abençoa, meu irmão na França. A Bíblia está me dizendo assim. Deus está falando do seu povo escolhido, Israel. Mas o Israel escolhido hoje de Deus somos nós. Porque nós que recebemos Jesus como Senhor e Salvador. Deus falou assim no livro de João, capítulo 1, versículo 12. A todos que me receberam como Senhor e Salvador, eu lhes dei o poder. Eu lhes dei o poder de ser chamados filhos de Deus. Quer dizer, aqueles que receberam Jesus, que aceitaram Jesus, para ser o Senhor das suas vidas, para ser o proprietário das suas vidas, das suas almas. O livro de João, capítulo 1, versículo 12, veio de confirmar
Esses são chamados filhos de Deus. A minha irmã Leia Simão, o meu irmão Gamo Simão, Deus os abençoe. Convide alguém para entrar na linha. Estou sempre todas as quartas-feiras, 20h30, e sextas-feiras, 20h30, e segundas, no versão Lingala, através como o Cristo. Mas alguém também se quer ver os nossos produtos, entra no YouTube, bate assim, TV Massoro Anzambe. TV Massoro Anzambe. Terá todos os produtos do evangelista em Maputango e Fuenel. Todos os produtos que é feito em Angola, todos os produtos do casamento de Sekele Libala, tem lá muitos produtos. Bate só no YouTube, TV Massoro Anzambe. Subscreve aí. Aleluia. Quer dizer, aqui Deus está falando com os filhos de Israel, mas hoje Deus está falando conosco, filhos de Deus, que nós que aceitamos Jesus como Senhor e Salvador. Sabe que havia no Antigo Testamento, Deus, ele estava só a ter contratos com os filhos de Israel. Mas quando Jesus veio, deu a graça pelo que quer aceitasse, receber Jesus Cristo como Senhor e Salvador, esta pessoa será uma pessoa abençoada. Meu irmão, Papicho Lumba, Deus te abençoe, esteja na linha, convida alguém. Quer receber Jesus Cristo como Senhor e Salvador? Este aqui, a Bíblia me diz no João 1:12, esse aqui é o Filho de Deus. Nós não nascemos filhos de Deus, mas nós podemos ser filhos de Deus ao aceitar Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Aleluia. Ah, meu irmão, maestro David Ilunga, Deus te abençoe, meu irmão. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Continua sempre com a obra do Senhor que faz. Começa a continuar a cantar para o Senhor. Começar a levantar a obra de Deus nas canções, é que Deus será mais satisfeito. Aleluia. Deus te abençoe. Glória a Deus, fica sempre na tua pessoa. A minha irmã Lia Simão, Deus te abençoe. Quer dizer, nós somos chamados filhos de Deus ao aceitar Jesus. Quer dizer, aquele que não aceitou Jesus, aquela pessoa não recebeu Jesus, aquela pessoa não ignora a cruz e o sofrimento da cruz de Jesus. Quer dizer, aquele que recusa receber Jesus não pode ser considerado como filho de Deus. Porque a Bíblia é clara. A Bíblia diz, aqueles que aceitaram que Jesus como Senhor e Salvador, são eles que foram chamados filhos de Tchundumba. Prepara-te, ô Naomi Makese, ou prepara-te, ô Blandine, prepara-te ao encontrar com teu Deus. E se a pessoa não se preparou, será tristeza. Será a tristeza. Pasteur GD Dias, Deus te abençoa. Deus te abençoa. Deus te abençoa, pasteur. Aleluia. Deus te abençoa. A paz do Senhor esteja com o irmão. Quer dizer, a Bíblia tem nos confirmar, aqueles que aceitaram Jesus como Senhor e Salvador na sua vida deles, João 1:12, são filhos de Deus, confirmado. Agora, Deus está falando com seus filhos, no Amós 4:12, prepara-te para se encontrar com Deus. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que nós temos conta a dar a Deus. Um dia, Deus nos perguntará como levaste a tua vida espiritual embaixo da terra. Aleluia. Deus nos deu fôlego da vida. Deus nos deu a respiração. Estamos a trabalhar, estamos a ganhar muito dinheiro. Além disso, Deus te deu a paz. Pensa a tua vida 20 anos atrás. Ninguém podia olhar na tua pessoa. Ninguém podia olhar na tua presença. Mas hoje, olha onde Deus te levou. Aleluia. Olha onde Deus está nos levar. Vê a tua vida 25 anos atrás. Poderias ir na igreja a pé 10 quilômetros, 5 quilômetros. Mas hoje, tens carro. Oh, merece. Siloé, Deus te abençoe. Hoje tens caro, mas talvez
passa tempo em casa, não quer ir na igreja. Passa tempo, às vezes, a criticar a obra de Deus. Passa tempo a criticar os homens de Deus. Meu irmão, o fogo da vida que tens é uma respiração. Não estás a pagar nada para Deus. Respeita os homens de Deus. Respeita as obras de Deus. O que é que você pode dar a Deus? Eu demonstrei semana passada. Naamã foi curada da lepra. Doença da vergonha. Mas ele trouxe as coisas ao homem de Deus, Eliseu. No segundo livro do Reis, capítulo 5. Mas Eliseu recusou de receber as coisas. O que nós precisamos da tua alma ao Senhor. Da tua alma a Deus. Se você dá tua alma a Deus, Deus vai te abençoar. Se você dá tua alma a Deus, Deus vai te abrir as portas. Há um irmão me disse assim, o irmão Macu, você está desesperado por estar a acompanhar Deus. Eu disse, não, eu sou abençoado, não sou desesperado. Se eu fosse para as coisas terrestres, eu não ia procurar Deus. Porque eu já vi pagãos que têm dinheiro. Eu já sei pagão, que não conhece Deus, tem avião, tem barcos. Às vezes tem as contentores e contentores na África, que não conhece Deus. Mas eu não acompanho Deus para as coisas palpáveis debaixo da terra. Mas eu persigo Deus, porque há coisas que o dinheiro não te dá. Há coisas que o dinheiro não pode me acordar, como um favor divino. Vai comprar favor divino aonde? Aleluia. Deus te abençoe, meu irmão. Shidlen Masiala, la Cholsi de Dieu, la choisie de Dieu. Deus te abençoe. Há coisas que não pode receber se Deus não te acordar isso. É por isso que você é reto com Deus. Aleluia. Pensa no teu Criador. Ele diz: prepara-te ao encontro do Senhor. Prepara-te. Talvez para ir na escola, para ir no trabalho, se preparar. Toma banho, prepara as cadeiras. Tira a barba, o saco, vai na escola. Você vai se encontrar com o advogado. Estás a preparar a tua defesa. Mas aí vai te ignorar, preparar a tua alma. Estava a precisar de dinheiro, Deus já te deu. Mas não está sempre satisfeito. Fica satisfeito com aquilo que Deus te deu. Pessoa é assim. Ah, no dia que eu vou comprar um carro, comprou um carro. Ah, no dia que eu vou comprar um Jeep, comprou um Jeep. Ah, no dia que eu vou comprar Lamborghini, comprou uma Lamborghini. O coração do homem precisa sempre, sempre, sempre. Mas contenta, primeiro, que aquilo que Deus te deu. Eu demonstrei quase duas semanas atrás. Se não somos fiéis a Deus nas pequenas coisas, aleluia, como Deus nos confiará grandes coisas? Se nós não somos credíveis a Deus, a recompensar, a dizer mesmo obrigado a Deus nas pequenas coisas, como Deus nos confiará a grandes coisas? Aleluia. Oh, Jesus. Aleluia. Oh, Jesus. Os alisamos na Oh, Senhor, se nós não confiamos a Deus, agora Deus aqui está dizendo, a Bíblia está nos dizendo, vamos se preparar para se encontrar com Deus. Meu irmão, comece a ver a tua vida. Tudo que Deus fez para a tua vida, não tinhas nada, hoje tens qualquer coisa. Mas você viraste as costas a Deus. E Deus está dizendo, hoje, prepara-te. Se Deus te chamar hoje, o que vais apresentar a Deus? Aleluia. Prepara-te. Amós 4, versículo 12. Prepara-te, ó Israel, para te encontrar com teu Deus. Este é o tempo da graça que nós temos. Mesmo que uma pessoa matou muita gente, roubou as coisas, uma mulher adultera, mas Jesus está a estender as suas mãos. Vem, Deus, Jesus vai te receber. Aleluia. Deus vai te receber. A minha irmã Leia Simão,
Evangelista Janete Graça Macuiza, em amor de Deus, amor do meu coração, Deus abençoe. Estou sempre todas as quartas-feiras, todas as quartas-feiras, às 8h30, e todas as sextas-feiras. Aleluia. Prepara-te ao encontro do teu Deus. O mundo não nos traz a distração. A vez tinha só uma calça, tinha um pano só. Mas hoje o guarda-fato está cheio. Mas não tens tempo a dizer obrigado ao Senhor. Quer mais. Deus vai te dar mais. Mas prepara-te ao encontro do teu Deus. Prepara-te, minha irmã, meu irmão. Prepara-te ao encontrar esse Senhor. Hoje, Deus está aí para te receber. Mas, no dia de se encontrar com Deus, será um dia de julgamento. Será um dia de julgamento. A Bíblia está a descrever esse dia, é um dia de tristeza. Um dia que será de angústia. Como fala no inglês, darkness day. Será um dia de escuridão, muita escuridão. Le jour du Seigneur. O dia do Senhor. Mokolo na Nzambe. Lungu kia Nzambe. Lungu kia Mpipa. Mas, eu não quero, meu irmão, seja surpreendido. Quem está preparado, esse dia não será surpreendido para ele. Porque ele já está preparado. Uma noiva que se prepara ao encontro do marido, mesmo o marido tardar a chegar, ele já está preparada. Eu demonstrei aqui um mês atrás, sobretudo, o que as 10 virgens, 5 tinham suas lâmpadas, mas não tinha óleo de reserva. 5 tinham lâmpadas, mas com óleo de reserva. Aquelas 5 que não tinham óleo de reserva, é como os cristãos hoje estão distraídos nas igrejas. Vai na igreja, mas não conhece o Senhor. Vai à igreja, mas está no mundo. Vai na igreja, mas faz todas as coisas que o mundo permite fazer. Você não pode fazer as coisas como eles, porque você é diferente a eles. Você é diferente. Jesus falou, o príncipe deste mundo chegou, ou chegará, mas não encontrará nenhuma coisa dele no meu corpo. Tens que negar, recusar as coisas de Satanás. Aqui vai fazer com que guardes a tua lâmpada acesa. A minha irmã Jacinto, a Carvalho. A minha irmã Gladys Voca. Oh, Deus te abençoe, a minha irmã Gladys. God bless you. Today, Evangelist Macu is a version, Portuguese version. Amen. Convida alguém para entrar na linha. Fala, Evangelista Macu, tão e fuene, está na linha. Aleluia. E se quer ver muitas predicações, vai no YouTube, bate só TV Masoloya Nzambe. TV Masoloya Nzambe. Vai encontrar muito produto, muita pregação do Evangelista com a irmã Jolie. Aleluia. Tem lá também ensinamentos dos casamentos casados. Sei que ele é Alibaba. Bate TV Masoloya Nzambe no YouTube. Subscreve aí nesse site. Aleluia. Isto prepara-se, meu irmão, para se encontrar com este Deus. Este Deus te fez muito bem. Eras uma pessoa debaixo da pobreza. Deus te levantou. Não sabias até que pode estar em casa, mas o cara está aí fora à espera. Tem malas e malas hoje de sapato e vestuário. O que quer mais? Dê teu coração a Deus. Prepara-te para não seja surpreendido. Aleluia. Aleluia. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ai, Jesus. Ele diz, prepara-te ao encontro do teu Deus. Eu posso te pregar a benção é boa. Mas, se não estás preparado com a tua benção, vai entrar no inferno. Straight away, como fala no inglês, diretamente. Aleluia.
Aleluia. As tuas bênçãos podem entrar diretamente no inferno. Mostra as tuas crianças, palavra de Deus. Casas é bom, podemos comprar casas de toda parte. Eu estive em Angola, cheguei na Quilamba, abri a boca. Uma grande parte das casas são bonitas. Centralidade de Gacuaco, boas casas, mas tudo ficará. A minha irmã Jolie foi convidada também num evento que eu organizei no Cine África em Luanda. A irmã Jolie Makanda, o nosso cantor angolano. Essa irmã tem uma música que ela cantou também aí, naquele evento que eu organizei na Cine África. Está aí também no YouTube. Se bater, mas teve uma Solange Zambe. Tudo ficará. A irmã Jolie cantou essa música. Tudo ficará. Não dá teu tempo. Não dá tua vida nessas coisas do mundo que um dia ficará. Eu já vi pessoas que tinham dinheiro, tinham barcos. Passavam meses de férias dentro de um barco. Tinha avião que tinha tudo. Mas ficou. Tudo ficará. As casas das quilombas vão ficar. O terremoto pode chegar hoje. Vai destruir todas as casas. Mas quem destruirá Jesus dentro do teu coração? Quem destruirá Jesus se for plantada na tua família? Quem tirará Jesus nos corações dos teus filhos se lhes mostraste a palavra de Deus? Aleluia. Muito obrigado, Sed Canis. E muito obrigado também, meu irmão, pastor Jonas Mbuyi. Aleluia. Pastor Jonas Mbuyi. Deus te abençoe. Talvez possa ser engano, mas penso que o pastor está na Bélgica. Deus te abençoe, pastor. Deus te abençoe, pastor. Se não esquecer, me manda o número de telefone. Pastor Jonas Mbuyi. Amém. Quer dizer, tudo ficará, mas um dia darás conta à frente do Senhor. Um dia darás conta à frente de Deus. O que é que fizeste com o tempo que eu te dei embaixo da terra? Às vezes eras uma grande intercessora na África. Ou às vezes eras uma grande predicadora. Mas hoje abandonaste a palavra de Deus. Hoje abandonaste a palavra de Deus. Eu por isso estou dizendo, meu irmão, prepara-se para se encontrar com este Deus. Aleluia. Oh, Deus da glória, Deus da paz. Aleluia, aleluia. Aleluia. Deus da paz, Deus Pai de toda santidade. Prepara-te ao encontro de Deus. Deus é bom, será sempre bom. Dê teu coração a Jesus. Podes ter dinheiro, mas dinheiro não vai te dar a vida. Estou falando da eternidade. A Bíblia me falou. Jesus, quando estava para subir no céu, no Marcos capítulo 16, ele falou nos discípulos: andai em todas as nações, pregai a minha palavra. Aquele que vos escutar será salvo. E aquele que não vos escutar será condenado. Aqui o evangelista Macu Tangui Fone só pregou. Mas se você não recebeste essa palavra em consideração, saiba que o julgamento de Deus estará sempre em cima de ti. Eu fiz o meu trabalho. Eu sou escrava do Senhor. Vim trazer a palavra de Deus para que as pessoas acreditem nesse Deus. Aleluia. Mamãe Lidi Manzo, Deus te abençoa. Deus te abençoa, minha mãe. Mamãe Marie Olenga, de profetesse Susana Nzemba, Deus te abençoa. Deus te abençoa. Aqui vosso irmão, evangelista Macu, na Irlanda, evangelista Tangui Fuene. Aleluia. Prepara-te. Você não vai apresentar dinheiro a Deus. Não vai apresentar também brincos a Deus.
Não vai prestar-se perna no Deus, panos, não. Vais precisar, vais apresentar uma coisa divina a Deus. A coisa mais importante que Deus quer em nós é as nossas vidas. Aleluia. Dá teu coração a Deus. Aqueles que não começaram conosco no começo, estamos no Amós, capítulo 4, versículo 12. Daí onde Deus diz, prepara-te, porque vais me encontrar. Mas hoje é dia da graça. Não espera se encontrar com Deus. Se você fosse pagão, será um dia de darkness, um dia de escuridão. Será um journée noir da tua vida. Jour de la condenação. Vai, procura Deus quando Deus está nesse momento tudo. Meu irmão, te dê uma banza, Deus te abençoa. Estou sempre todas as quartas-feiras, às 20h30, e toda sexta-feira, às 20h30. Aleluia. Aqui vou subir a Amado Evangelista de Macu. Não esqueça, vão sempre também no YouTube, bate sempre TV Massolo Anzambe. Tem lá toda a pregação do irmão Macu, e tem lá muitas coisas que vocês podem explorar. Aleluia. Deus precisa do teu coração. Dá teu coração a Deus. Tinha os filhos da África muito ricos, o país dele não tinha dinheiro, mas não chegaram aqui na Europa. Mas hoje você está aqui na Europa. Tinha mulheres mais bonitas na vossa rua, mas não receberam casamento. Hoje você recebeu o casamento. Ah! Se tem uma senhora até me escutar, isso pode me dar um amém. Me manda um amém aqui, me manda um amém. No dia que você casaste, Cedric Van Antwerp, Deus te abençoa. Aleluia. No dia que disseram que você casou, as pessoas admiraram, disseram, você olha ele, ela tem um era mais alto, havia moças mais alto, havia moça mais bonita, mas o favor de Deus caiu no teu lado. A bênção de Deus caiu no teu lado. Dizia assim, ninguém poderia aceitar que você hoje poderia casar uma, poderia ter uma mulher em casa. Mas hoje, você é um pai, mas tem mulher em casa, tem filhos. Isso é a bênção a favor de Deus. Mas você deixa as costas ao Senhor. Mas Deus disse, naquilo tudo que eu te fiz de bom, você tem me recusar. Agora mandou um aviso. Prepara-te ao encontrar o teu Deus. Aleluia. Ele falou, prepara-te. Prepara-te ao encontro do teu Deus. Me bongisse a pouco da Nanzambe na eu. Il faut se préparer pour se rencontrer, rencontrer ton Dieu. Alléluia. James Kalaba, Deus te abençoe, meu irmão. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus vai te fazer um favor dia 1 de setembro. Vai fazer um grande concerto que nunca fizeste. A mão potente de Deus será lá. O favor divino de Deus será lá. Meu irmão Kalaba, Deus vai te fazer isso. Deus vai te surpreender neste concerto. Farás um concerto, vais dizer, nunca fizeste na tua vida. A unção de Deus estará lá presente. Os anjos do Senhor estarão lá presente a subir e descer. O céu será aberto naquele dia. O céu será aberto naquele dia. Nesse concerto dia 1. Mas esteja sempre com Deus, com a crença do Senhor. Deus é bom, Deus é bom, Deus é bom. A minha irmã, serva de Deus, evangelista, Janete Macuiza, amém, amém. É isso que tu vai dizer, me manda amém, mamã. Havia mulher mais bonita no dia que casaste na vossa rua. Havia pessoas mais consideradas, o pai dele tinha influência. Mas o teu pai era um carpinteiro, o teu pai era um lavrador. Mas o favor divino te acompanhou sempre onde você estava. O favor de Deus faz admirar as pessoas. Nós que não, eu que não tinha um destino visível. Mas olha hoje Deus onde me levou. Olha hoje onde Deus está me levar. Olha hoje onde Deus está me levar mais. Aleluia. Deus é bom. Mamã, não feche teu coração. Mabelê nasci, Deus te abençoa. Tinava, amém, mamã. Às vezes tinhas um pano só. Às vezes tinhas um sapato só. Mas Deus hoje te deu um sapato que você não sabe mais colores.
Deus hoje te deu coisas que você não sabe mais. Deus te deu fatos que você não sabe mais. Mas você recusasse a servir o Deus. Serve o Senhor. O céu ficará sempre aberto na tua vida. Ah, a minha irmã Cristina, Zeye, Deus te abençoe. Aleluia. Estou quase no fim. A minha mensagem que eu levei hoje no povo de Deus. Saiba o bom de Deus. Deus diz, prepara-te. Se estavas a fazer adultério, deixa essas coisas. Se não conhecias o Senhor, procura uma igreja perto. Procura o Senhor. Nossa irmã Noeline Sondes, Deus te abençoe. Procura uma igreja, começa aí. Dá teu coração a Deus. Deus fará mais grandes coisas na tua vida. A proteção divina de Deus terá sempre em cima de ti. Homem de Deus, evangelista Macuiza, me manda o número de telefone. Aleluia. Aleluia. Oh, I'm very happy. It's Aaron Mada. Thank you so much. I preach about Jesus. If you receive Jesus, you have received life. God bless you. God bless you. Always following the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, God. Thank you, God. Église évangélique, la restauration. God bless you. Hallelujah. Pesa mon témoin pour Nzambe. Give your heart to God. Dá teu coração a Deus. Deus abrirá mais novas portas. Essas portas que estás a ver hoje não é nada. Mas terá mais portas. Aleluia. Aleluia. Obrigado, Senhor. A mensagem, prepara-te ao encontrar o teu Deus. Não sei, talvez pode ser amanhã. Não sei, pode ser há 5 anos. Mas estás em vida. Pode decidir para o teu futuro. Pode decidir para amanhã. Não espera que seja tarde. Eva Josué, Mundi, Arc-en-Ciel. Ah, Deus te abençoe. Arc-en-Ciel, Deus te abençoe. Falamos no livro da Amós 4:12. Aleluia. Vai no YouTube, bate TV Masolo Nzambe. Subscreva aí. Se inscreve aí no TV Masolo Nzambe. Aleluia. A bênção de Deus estará sempre assim. Aleluia. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Prepara-te. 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 Ao encontrar o teu Deus. Prepara-te. Ao encontrar o teu Deus. Prepara-te, meu irmão. Todas as coisas que estamos a ver, televisão flat, essas coisas tudo ficará. A minha irmã Jolie Macanda cantou, tudo ficará. A minha filha Mariana, não sei se consegue me ver essa canção da Jolie Macanda. Tudo ficará. Tudo ficará. Aleluia. Tudo ficará. Tudo ficará. Mas o teu Deus está te dando a favor com o fôlego da vida para se decidir. Tudo ficará. Tudo ficará. Quilamba ficará. Casas ficará. Guarda-fatos ficará. Mas o que é que apresentará o Senhor? O que é que apresentará o Senhor? Aleluia. Aleluia. Que apresentará o Senhor? Aleluia. Que apresentará o Senhor? Para apresentar boa coisa, prepara-se a partir de hoje. E vou terminar essa música, nossa irmã Jolie Macanda. Tudo ficará. E aí vamos escutar essa canção da nossa irmã. Aleluia. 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 Tudo ficará. Oh, Jesus. Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. Aleluia.
Aleluia. Aleluia. Oh, Jesus. Tudo ficará neste mundo. Ah, tudo ficará. O que você conseguirá levar ao Senhor? Tudo ficará. Tudo ficará. Tudo ficará. Oh, Senhor Jesus. Muito obrigado, minha irmã, serva de Deus. Irmã Mapuiza, recebi o número de telefone. Oh, muito obrigado, muito obrigado. Tudo ficará. Sala de sala, sala de sala. Kuleni mata, kuleni nata kima kimosiko. Oi, ai, amono. Sala de sala. Sala de sala. Oh, Jesus. Tudo ficará. Minha chagotica lá, o meu maninho de Gosunanzami. Prepara teu encontro com o Senhor. Oh, casa de Lubango vai ficar. Falar a casa de Lubango vai ficar. Quilamba vai ficar. Toda a centralidade ficará. Yundai vai ficar. Quem é que vai levar? As pessoas que precederam nossas vidas fora não levaram nada. Procura uma igreja, dê teu coração ao Senhor. Receba Jesus como Senhor e Salvador. Receba Jesus como Senhor e Salvador. Oh, aleluia. Meu irmão, Eva José Mendi, arc-en-ciel, Deus te abençoa. Pepe Batista, Deus te abençoa. Tudo ficará. Tens acordado muito cedo, 5 horas vai no trabalho, é bom. Mas não vais levar nada. Dá teu coração ao Senhor. Amém, Nikita. Wali, Deus te abençoa. Tudo ficará. Tudo ficará. Sala de sala. Kuleni nata kima kimosiko. Sala de sala. Sala de sala. Oh, Jesus. Letícia Bibo. Deus te abençoa, meu irmão. Toda sexta-feira, todas quartas-feiras, 20h30, segunda-feira, versão, aceita Jesus como Senhor e Salvador. Pode me chamar, Evangelista Macu, quero sustentar o teu ministério. Evangelista Macu, quero dar minha participação no teu ministério. Cada vez que tenho a viajar, precisamos de dinheiro para comprar arroz, comprar feijão, comprar roupa, para dar às pessoas onde nós estamos a entregar a palavra de Deus. Pregamos o espiritual, damos também material. Se estás pronto, pode mandar teu número de telefone. Dizer, meu evangelista, quero contribuir, quero dar minha adoração para pregar. Se você entrar no YouTube, vai ver a minha pregação na igreja do Manda Congo. E as pessoas que estavam aí precisavam mesmo assim das coisas materiais. Mas se vocês estão a ajudar, isso será um pacto. Deus te abençoará. Onde você não chegou, o teu dinheiro pode chegar. Pode ser comprar arroz. Pode ser comprar feijão, pode ser comprar um pano, aquele tinha pano, pode comprar medicamento, essas coisas, suporta o ministério, esse ministério, suporta a obra de Deus, aleluia, Deus abençoa, mas para mim, o mais importante é que você receba Cristo, receba Jesus como Senhor e Salvador, e daí serão considerados, no livro de João 1:12, para todos que receberam, deles poder de ser chamado filhos de Deus, e se você é filho de Deus, espírito satânico, espírito diabólico, não terá poder em cima da tua vida, do teu lar, do teu casamento, da tua saúde, da tua riqueza, da tua finança, dos teus filhos, eles não terão poder. Aleluia. Dê teu coração a Jesus. Amém. Tudo ficará. Qual é importante você ganhar todo mundo? Perder o Senhor. Receba o Senhor Jesus como Senhor e Salvador, em nome de Jesus. Muito obrigado, Jesus. Cumprimento todos os irmãos. Seja abençoado. Tu acabar. Ah, meu irmão Sacrezola. Jam, Deus te abençoa, Lefu. Ah, je m'en fous. Meu irmão Sacrezola, je m'en fous. Deus te abençoa. Todas as quarta-feiras, 20h30. O teu irmão evangelista Macu, Tango e Fuene, está sempre na versão portuguesa. Todas as sextas-feiras também, às 20h. Estou sempre na versão portuguesa. E toda segunda-feira, no Facebook ou no Congo Mo Cristo, versão Lingala. Estamos aí no Sekelé Libala. E Deus te abençoará.
Isso aqui é ir na, na nossa página no YouTube, TV Masolo ya Nzambe. Vai no YouTube, faz o TV Masolo ya Nzambe, tem lá muito produto nosso, e daí, e te abençoa muitas famílias. Temos lá produto também que está chamado, titulado Sekele Alibala, te abençoa muitos casais estão a ser abençoados. Alô, meu irmão, muito obrigado. Se quer suportar esse ministério, não hesita, manda teu número de telefone, manda tua contribuição e Deus te abençoará. Onde você não chegou, o teu dinheiro pode chegar. E temos igrejas na África, precisa de participação. Tem pessoas na África, precisa de dar roupa, de dar feijão, de dar arroz. Não hesita, meu irmão, se quer suportar, o meu contato está aí, pode me contactar. E nós falamos que onde você não chegou, mas o teu dinheiro está na comida das pessoas. E Deus abençoará a tua finança. Muito obrigado, Deus vos abençoe.